Como que late americano? Uai. Olha lá. Oi, Kenji. Sou Oi? prata 2 e não consigo sair desse elo. Me falaram que tenho mecânica de platino. O que eu faço? Melhora, hein, mano. Melhora. Você deve ter a mecânica. Você deve jogar bem apertando os botões. Você deve saber fazer um combo de aço, por exemplo. Qualquer coisa assim, né? É só você melhorar, mano. Na visão do macro, né? Do mapa, principalmente. Mas dá pra subir de elo mecanicamente, viu? Dá pra subir, velho. Eu confesso que eu subi de elo bom no macro, entendendo o mapa, né? Mecanicamente eu era ruim. Mas hoje em dia até que eu aprendi, né? É só melhorar, mano. Não tem outra resposta aí que eu posso te falar milagrosa. É melhorar, mano. Aqui Ramos não é bom, hein, mano? Que merda. Acho que aqui é Diana, hein? Já escutou Salve. Manuel Gomes? A nova sensação do momento. É, Manuel Gomes é aquele que fala: "Então, meus lindos." Não, como é que é? Eu não sei se eu sei imitar ele, peraí. Mas eu sei que ele faz assim, é. Vou cantar uma música pra você. Ah, não sei imitar ele, né? Eu acho que se eu treinar, eu sei fazer, mano. Só de imitar o joinha já é uma boa referência. Quem fraga, fraga, né? Tá parecendo o Bob Esponja? Qual é, Doc? Deixa eu ver se eu consigo pegar duas bolinhas aqui, ó. Nice. Toma. Aí, ó. Aproveitar a passiva. Lá ele. Ou oh, e essa do lá ele, hein, mano? Faz tempo ou surgiu esse ano, hein, mano? Confesso que chegou na minha bolha esse ano, tá ligado? Esse lá ele aí. E foi esse ano mesmo que eu fraguei. Não vi outro comentário. Faz tempo? Mas agora pegou na boca da galera mesmo assim, né? A geral mandando. Mano, o que é que um gank não faz, né, mano? Mano, os dois do meu bot sendo todo cagado, azedando o rolê inteiro. Eu chego, dou um flash no EZ, mato ele e acabou. Acabou, vamos pra base agora. Essa aqui nós já escutou muito indo viajar pro Araguaia, mano. Nossa senhora. Vai, paizão, tamo telando. Vamos! Anima! Ai, o tamanho da wave. Pega lá, caçadinho. Ainda bem que o caçadinho é inteligente, ainda vai pegar aqui, ó. Nice, mano. Aqui acabou o jogo, viu, galera? Vocês conseguem perceber que acabou a partida, velho? Com a vantagem que esse caçadinho vai pegar, com as kills, com tudo. Só clear na bot, que os dois estão tá sem flash. É só esperar eu chegar, mano. Se o time não esperar, fodeu. Ó, saiu pra guardar agora, o safado. Opa! Vamos, Kai'Sa. Não, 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 não. Tá bom, ué. Não vai reclamar? Não é bobo, ué. Não vai ficar reclamando? Caçadinho pegou uma kill no final do rolê. Lindo. Mas Serafine sapeca, hein, mano. Chegou sapecando. Peraí. Só deixa o like e um comentário logo abaixo. Aproveita e se inscreva. Ai. Caçadinho sabe de algo, hein, mano. Ele tá ali até agora, velho. Ele tá ali tem muito tempo. Nice, mano. Mais duas kills pro caçadinho, mano. E outra wave saborosa ele tá roubando, mano. Olha esse cara, galera. Mano, preciso fazer arauto. O cara fez dragão. E essa Camille não sai do mid, hein, mano. Esse cara tá folgado, velho. Eu não vou lá, não. Eu poderia ir lá, mas eu acho que eu vou preferir pegar arauto, velho. É arriscado eu ir lá e só perder tempo, tá ligado? Não acaba, não, viu, mundão? Que não tá na hora, não. Tá, nice. Posso tacar arauto pro Akshan, mano. Mas ele é o rapaz, será? Acho que eu vou tacar pra liberar ele, mano. Nick do cara é Eris Cipela, mano. Jogando de Akshan top, mano. Tem que ser ele. Vambora, amigão. Fica forte aí.
Parece que alguém falou um flashzinho por Prime mais em cima lá, não, em especial, não falaram, não, mano. Vê direitinho aí, Vino. Teve uns meninos que estavam falando mais em cima aí, ó. Foi o Felipe, mano, olha lá, ó. Felipe Tanquei. Valeu pelo sub, seja bem-vindo, viu, dog? Acontece, galera, ali faz parte. Se falar que a intenção não foi das melhores, mentiu, mano. Falar que eu não tava na vertente ali, mano. Acho que vou ter que dar cover pra ele, porque senão ele vai fazer merda, né? Pode jogar, caçadinho. Clean, hein, baby. So much clean, hein, mano. Tô sem esse, não eu ia. Se tivesse eu ia. Que porra é essa? O cara tomou um execute ali, velho. O que aconteceu? Já rouba aquela wave aqui, né, galera? Como quem não quer nada. E vai pra base. Mais rápido, né? Que é chama sombria, né? Senão não tô doido. Não tô doido. Tô vendo esse tanto de shield aqui. Tantinho de shield aqui. Aquele B reto assim, ó, né? Rap. Aí pega a wave e vamos pra base. Né? Pensa no item aqui, ó. Bum. Tá bom. Tem que fazer um emoji rap. Mas, pô, como é que nós faz um emoji disso, Vino? Se vira? Não, mas o emoji do se vira já tem, Brito. Kek Lu Pog. Seu folgado. Ui! Opa! Quê? Tinha um nóia aqui, mano. Será que ele tava low? Ele tá sem ult, né? Presente de Natal, humilde. Aí, God. Arruma a coluna aí, hein, galera. Bora arrumar a coluna. Dá uma estralada e tomar uma água. Obrigado, bora. Bom, bom, bom. Opa. Bom dia, quem se seu lindo. Bom dia. Valeu, Jefferson. Obrigado pelos 3 meses. E o Pitbull? Não, não vem pingar bilunguinha não, amigão. Vem pingar em mim não, que eu fiz o que dava ali. Desarmou. Gambo, pegou. Ó, tem um bobo aqui. Pô, Kai, você tá vendo o eco aí, mano. Tô te avisando. Salve, Marquinhos. Mais um Mesac. Fala com meu amigo Rato para a Dítio, tá na flex da rapaziada. E pra finalizar... E aí, Rato? Vai parar de tiltar na flex da rapaziada, não, Pete? Os meninos tá vindo aqui cobrar, ué. Bora! Manda só assim pra ele lá, dog. Meu Deus, outro jogão, hein? Jogão, hein, galera? O Diana tá forte, viu, galera? Joguem de Diana, mano. Quem tilta em flex dá soquinho na parede. 100%, galinho. 100%, aí. Pera aí. Deu pra dar um dano. Nice, hein, mano. A Diana... Muito bom, mano. Gostei da Diana, né?